chamava Aru, que é a Jiruíra, né? Aan, Areriré. Rogueru, Divu, Oreba, é um Pepona. Rogueru, Rodirocama, Olguatu. Olguatu, Manhã de Mumbaraitela. No Brasil são faladas 274 línguas indígenas e nenhuma o Google traduz. De uma proeza, tecnologia mais avançada com certeza. Só não sabiam que já tinham achado conexão banda larga com a natureza. Como justificar que somos uma humanidade se mais de 70% estão totalmente alienados do mínimo exercício de ser?
A modernização jogou essa gente do campo e da floresta para viver em favelas e em periferias, para virar mão de obra em centros urbanos. Essas pessoas foram arrancadas de seus coletivos, de seus lugares de origem e jogadas nesse liquidificador chamado humanidade. Se essas pessoas não tiverem vínculos profundos com sua memória ancestral, com as referências que dão sustentação a uma identidade, vão ficar loucas neste mundo maluco que compartilhamos. Vão ficar loucas. Faça uso campeão da sua mente. Antes que ela seja torrada, faça uso campeão da sua mente. Antes que ela seja colonizada, pinte uma parede, pendure o quadro. Confira se não há ninguém dentro do armário. Livros na estante, feng shui no quarto. Cozinha alimentada pelo bom uso agrário. Arma no estoque, desarme o conceito, arme o pensamento, desarme o próprio pensamento. Eu quero ver quem vai fazer a reintegração de posse. Eu quero ver quem vai se desapropriar da posse. Pode ser a sua casa.